Segundo informações do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, desde o início do ano já foram registrados em todo o Brasil um total de 31.369 focos de queimadas e incêndios. No mesmo período do ano passado, foram registrados 30.837 focos, o que indica um aumento de 0,2%. De acordo com a tenente do Corpo de Bombeiros de Francisco Beltrão, Débora Kolosowski, a queima de lixo em terrenos é a principal causadora da propagação do fogo. Com esse período de seca, o problema tende a se agravar. Bitucas de cigarros que são lançadas em áreas secas, especialmente às margens da rodovia, podem provocar incêndios de grandes proporções. Por isso, as pessoas devem tomar cuidado. Realmente, essa época do ano, a gente registra esse índice, né, um aumento do índice de incêndios ambientais, em virtude da situação, né, da vegetação, como ela se encontra, passar por um tempo de friagem ali, posteriormente secando, né? Então existe uma propensão para ocorrer mesmo uma maior quantidade de incêndios ambientais. O problema que a gente verifica é que muitos deles são causados pela própria população, né? Às vezes, para fazer limpeza de terreno ou fazer queima de lixo, eles acabam colocando fogo nesses terrenos que já estão com uma vegetação mais seca e inicia ali um incêndio ambiental que pode perder o controle. Assim que a gente recebe o acionamento da população, a gente desloca até o local, verifica, né, o risco das residências ou animais ou a vegetação que se encontra no local. E daí aplica as técnicas, né, para extinção daquele incêndio. A população que verificar essa prática criminal do incêndio ambiental pode entrar em contato com os órgãos responsáveis, seja a Polícia Militar, a Polícia Ambiental, para que sejam tomadas providências para aquela pessoa que iniciou o incêndio. O Corpo de Bombeiros alerta que colocar fogo em vegetação é considerado incêndio criminoso, que pode acarretar na detenção do autor do crime. Dependendo das condições do incêndio, a reclusão pode chegar a 4 anos. Existe lei prevista para quem coloca, quem inicia, né, um incêndio ambiental ou florestal, em virtude das consequências que ele pode causar para a fauna, para a flora daquele ambiente e, inclusive, até para a população que reside próximo àquele local. Então, às vezes, perde o controle, a pessoa não consegue apagar e precisa acionar o Corpo de Bombeiros para evitar que esse incêndio atinja residências, né, próximas ao local que está sendo incendiado. Então a gente orienta a população para evitar essa prática de incendiar terrenos, de queimar lixo. Existem outras formas que podem ser feitas, né, essa limpeza. E a população também, que às vezes pode acabar iniciando um foco de incêndio até pelos próprios materiais, vidro, bituca de cigarro que tem no local, que entre em contato com o 93, o Corpo de Bombeiros, caso verifique uma situação dessa.